Peixe. Aí. Pra baixo. Tem um jacundá, cara. Você que era tucunaré, um jacundazinho. Vem aqui. Ah, eles me perseguem, né? Dizem que o jacundá conta menos um ponto. Eu não acho, não. Que bonitinho. Intruso. Nossa isca, na nossa pescaria de tucunarés. Mas tá valendo, vai lá. Vamos ver se ao invés de azar ele me traz sorte, né? Temos aqui mais um jacundá. Jacundá. Temos aqui mais um jacundazinho. Dessa vez na Magnet 75. Bateu forte, pensei que era um tucuna. Vamos tirar aqui com alicatinho, né? Para evitar qualquer acidente. Aí. Tiramos a isquinha. Olha o cara aí. Mais um jacundá. Tá valendo. Estamos a 30 minutos de São Paulo. Mairiporã, represa de Mairiporã. Olha lá, meu amigo. Já foi. Vamos embora. E aí, meu, assim, vocês vão atrapalhar minha pescaria aí, pô. Espantaram todos os meus peixes. Tá bom. Ali é cevado, lá coisa. Ah, beleza, vou tentar lá sim. Tá bom, o que, que tem lá? Tucunaré, tilápia? Aham. Beleza, obrigado, amigo. Bom dia aí. Os cachorros vieram bravos pra cima de mim. Eles já sabem onde o povo geralmente bate isca, ó. Eu vou ver o ponto então, ó. O cachorro tá denunciando o ponto, ó. Onde ele tá lá, ó, na galhada. Então ele já sabe que o cara sai daqui e vai bater isca ali. Por isso que eles estão correndo pra lá. Ele denunciou um ponto bom de pesca, olha ele aí, ó. Quer dica melhor que essa? Meus amigos, eu enrosquei a isca aqui no bendito galinho. Ó, tá enroscado aqui. E o remo da Titan, depois eu vou mostrar no detalhe aqui, ele tem uma aberturazinha, ó, que funciona pra gente desenroscar a isca. Então você passa a linha por dentro aqui, ó, do remo, vai até a isca e bate, ó. A isca sai facinho, ó. Tá aqui de volta. Deixa eu mostrar aí esse esqueminha aqui, ó. Dá uma olhada. Ele tem esse vãozinho aqui dentro, ó. Então você passa a linha por aqui, chega até a isca com o remo, dá uma chacoalhadinha que ele sai, ó. Então é bem funcional isso aqui. E geralmente quando a gente tá pescando com iscas de garateia, até mesmo um online pode acontecer às vezes de enroscar. Isso auxilia bastante a gente nesses momentos aí. Vamos continuar? Meus caros, pescaria não tá tão fácil, a gente já sabia disso. A proximidade de São Paulo aqui, a gente ainda vê bastante gente matando peixe. Mesmo com a lei de proteção do tucunaré aqui, a gente vê algumas placas que tem espalhadas pela represa, infelizmente a gente ainda vê bastante gente descumprindo a lei.
E, bom, agora deu uma paradinha, mas tá tendo umas rajadas de vento durante o dia que tá atrapalhando bastante a pescaria. A parte da manhã já foi legal, já pegamos os jacundazinhos, tucunaré, tivemos uma ação ou outra. Agora a gente vai voltar a almoçar ali no Recanto do Tatu. E o Olavo, que é quem tá gentilmente cedendo aí a embarcação para ajudar com o barco de apoio para fazer essas imagens legais aí para vocês, ele nos convidou para fazer uma pescaria embarcada na parte da tarde e também mostrar o trabalho dele como guia aqui na represa de Mairiporã. E acho que eu vou aceitar, viu? Vamos fazer a parte da tarde então embarcada e tentar pegar mais peixe aí para mostrar para vocês. Não sai daí, programa Natureza Urbana, volta já. A gente resolveu fazer uma pausa aqui para tomar uma aguinha, comer um lanche. Estamos aqui no Recanto do Tatu. Eu vou aproveitar para passar um pouquinho aí e falar dos equipamentos que eu estou usando na pescaria de hoje. Eu escolhi aqui um equipamento para pescar exclusivamente aqui na represa de Mairiporã. A gente sabe que é difícil a pescaria, mas não é impossível. E tem tucunarés de bom porte aí sim. Então eu escolhi aqui o primeiro conjunto, a vara Finesse, uma vara de 14 libras, 1,74 m. Com a carretilha Montana, ambas da Maruri Fishing Paraguai. Uma vara excelente para pescas de represa, eu uso essa vara também para outras represas, então aqui ela está me atendendo muito bem. Usando aqui uma linha de 15 libras e o líder de 20 libras, ambos da Maruri Fishing Paraguai, a linha de multifilamento e o líderzinho aqui de fluorocarbon. O outro conjunto é a vara Finesse, também da Maruri Fishing Paraguai, só que essa aqui para molinete e com o molinete Black Cracker também da Maruri. Eu gosto de usar esse equipamento aqui para pescar com umas iscas soft, com sheds, principalmente esse carinha aqui, que é o Tiny Shed da Pure Strike Baits. Eu gosto de fazer essa montagenzinha com o anzolzinho Chinu. Ele tem uma apresentaçãozinha muito suave, muito mais natural, e a gente consegue garantir bastante peixe com essa isca aqui. No momento, pelas condições da água, eu não tenho usado tanto o shed. Eu tenho preferido as iscas que tem rattling, né? Aqui as iscas da Lori, os plugs da Lori, porque o tucunaré ele não vai enxergar tão bem a isca, por causa da água turva que a gente está encontrando aqui. Então eu tenho acreditado que o peixe ele vai atacar a isca por barulho ou por movimento. É, quando a água está desse jeito, com essas condições aí, eu prefiro usar iscas com rattling poderoso. Essa aqui, por exemplo, a Lori X. Uma isca de superfície que eu uso bastante na pesca de tucunarés, uma isca que eu gosto bastante. Também trouxe aqui a Fatalzinha, eu chamo de Fatalzinha, mas é a Fatal 75. Tem um rattling legal também, uma isca de meia água. E aqui a Magnet 75, uma isca pequena também, 7,5 cm, que é uma isca de subsuperfície. Então essas três iscas são as iscas que eu estou usando mais aqui nessa pescaria. Mas claro que eu também sempre tento os sheds, porque os sheds garantem bastante peixe. Tem aqui o Strike Shed principalmente, uma isca muito boa. Você consegue fazer a montagem desse shed aqui com o anzol lastreado da própria Pure Strike Baits. Você consegue usar somente o anzol EWG, que é o anzol offset, trabalhando a isca mais lentinha, fazendo um movimento bem natural. E aqui, como eu já mostrei, o Tiny Shed, né, que ela é bem fininho. Mas eu já peguei bastante peixe com essa isca aqui, diversas espécies. Passaguá, ideal para pescaria com caiaques. Esse passaguá aqui da Maruri Fishing Paraguai. Ele é legal porque quando você está ali brigando com o peixe do caiaque, você tem que se preocupar com muitas coisas. O caiaque se aproximando da estrutura, você tem que remar, manter a posição para trazer o peixe até você. E quando o peixe chega perto de você, ele não é um trambolhão. Então você consegue, ó, só bateu aqui, ele já abriu. E você pega o peixe. Então esse é um passaguá muito legal para essa pescaria. As bolsas de pesca também da Maruri Fishing Paraguai. Me acompanham em todas as pescarias. E o caiaque, como vocês já viram aí nas imagens, o caiaque modelo Aris, que é um caiaque da Titan. Caiaque muito legal, muito levinho, você consegue transportar em cima do carro, tirar e colocar sozinho. Caiaque leve, ele facilita na remada. E para pescarias em represas, ele é ideal. E para finalizar, o vestuário aqui que eu estou usando, o vestuário completo,
TN Terra Nativa. São camisas muito bonitas de pesca. Tem outros modelos também, por exemplo, o modelo Pantanal, que é uma camisa mais retrô, de botão. Eu gosto bastante de usar. Mas hoje eu escolhi essa daqui, porque eu tenho usado colete, esquenta bastante. E essa aqui é muito levinha. Secagem ultra rápida e proteção 50+ contra raios ultravioletas. As calças também Terra Nativa. Então entra lá no site deles, que tem tudo que você precisar para sua pescaria. Aí, bateu. Nossa! Nossa senhora, meu amigo! Meu Deus, que pancada! Olha onde eu tô, não acredito! A gente, dia inteiro, cara! O dia inteiro na. Batendo esse. Não, não escapa, não, peixe! Deixa eu abrir aqui a isca. Nossa, vem aqui, vem aqui. Vem aqui, peixe. Não, não, não vai escapar. Pega. Meu pai amado, cara. Vê se pode uma coisa dessa. Oh, oh, dá uma olhada quem tá aqui chegando. Ó. O nosso cinegrafista, ele não tava nem preparado. Eu desci um pouquinho antes aqui pra bater uma isquinha. Vamos colocar o alicate nele pra colocar ele na água. Dá uma olhada aqui que a gente achou aqui na frente do recanto do tatu. Que doideira. A gente estava na água batendo isca com o caiaque. A gente parou aqui para pegar água, né, que ficou faltando. E a gente subiu, fomos lá comer um negocinho. E eu desci um pouco antes, sabe, aquele negócio do pescador, sabe? Quando a gente não aguenta esperar nem um pouquinho. Enquanto o pessoal não descia, eu vim bater uma isquinha aqui. Ainda bem que eu estava filmando aqui com a GoPro. Porque nem o nosso cinegrafista estava preparado com a câmera. Mas não importa. O que importa é que a gente achou o cara. Represa de Mairiporã. Olha que padrão de tucunaré. E bravo, hein? Que peixe bravo. Saudável, né? Olha só. Que coisa linda. Bom, esse cara não aguentou a dor de X. Com essa corzinha aqui, verde-limão. A água tá bem barrenta, né? Porque choveu bastante esses dias. Mas é isso. Olha que peixão, cara. Solta. Maravilha. Tá livre, meu amigo. Agora você pode... Olha! Peixe brabo! É disso que eu tô falando. Pegou. Mais um jacundazinho. Olha que sem vergonha, cara. Vou te contar. Eu falo que esses carinhas aqui me adoram. Qualquer lugar que eu vou pescar tucunaré, eles aparecem. Olha o tamanho. É isso, gente. De jacundá em jacundá, uma hora a gente acerta o tucunaré, né? Tão pertinho de São Paulo, a gente tem que se divertir com o que a represa tem a nos oferecer, né? Aí, ó. Vai lá, meu amigo. E mais um peixe aqui na Fatalzinha, Fatal 75. Meus caros, a pescaria está um pouco devagar mesmo aqui embarcado. Vira e mexe, dá umas rajadas de vento que a gente não consegue nem arremessar direito. Eu vou aproveitar enquanto eu pesco aqui para fazer uma explicaçãozinha do trabalho aqui da Fatal 75. Uma isca de meia água. Geralmente os plugs de meia água, por mais simples que eles pareçam, tem muita gente que tem dúvida quanto ao trabalho que a gente faz com essas iscas. Claro que depende da espécie que a gente vai pescar, mas para o tucunaré, por exemplo, a gente tem diversas maneiras de trabalhar essa isca. Então a gente tem que ir tentando e ver o que está dando resultado para a gente continuar fazendo. Então eu vou mostrar aí mais ou menos como eu começo a pescaria. Eu sempre gosto de começar arremessando e trabalhando um pouquinho mais rápido, dando toquinhos de ponta de vara, assim, ó.
um, dois, um, dois, três, um, dois, um, e alternando assim, e sempre recolhendo, tá? Sempre mantendo o recolhimento. Tem um trabalho que é muito mais simples, que você só recolhe e vai dando toque de ponta de vara contínuo, assim, ó. Arremessou e vem trabalhando assim, ó. Simples assim, ó. Essa mão aqui, ela nem se mexe. Ela fica parada segurando aqui a manivela, e o que trabalha é a mão que você vai fazer o movimento de bater a vara para baixo, aqui é de ponta de vara, ó. Assim. E você pode alternar, mais rápido, mais lento. Então, quando o peixe está meio manhoso assim, eu trabalho um pouco mais lento, né? Quando o peixe está ativo, ele está atacando mesmo, a gente vem um pouco mais rápido. Tem outro trabalho que a gente faz umas paradinhas, que é o que eu estou usando mais aqui. Quando o peixe está bem assim, inativo, eu dou umas três recolhidinhas e paro. Dou uma parada assim de um segundo e meio. Ó, um, dois, três, para. Um, para. Um, dois, três. Porque às vezes o peixe pega quando a gente dá essa paradinha. Mas enfim, a gente tem que ir testando sempre. E eu vou continuar trabalhando um pouquinho mais devagar, porque é o que está dando resultado, pelo menos com os jacundás, né? Que são os peixinhos que aqui, pelo visto, tem abundância. Como eu disse, faz muito tempo que não pesco aqui nessa represa, e eu estou reaprendendo a pescar aqui. Vamos lá, vamos na batalha, quem sabe a gente não tem alguma surpresa aí durante o dia. Pegou. Aí. Boa, meu amigo. Ai, soltou. Soltou. Não acredito. Que pancada. Ele passou do lado de um tronco que tem aqui e soltou. Esse daí não volta porque ele sentiu a isca, então ele viu que não é alimento natural dele. Mas quem sabe não tem a outra aí, né? Ora, que pancada, meu amigo. Você tá com o passaguá aí? Olha que peixão, cara. Aí, ó. Tá subindo aqui, vou caçar pra ele. Vem pra cá, peixe, vem pra cá. Nossa, que troféu, meu amigo. Tá dentro! É disso que eu tô falando. Que peixão bonito. Vamos colocar ele na água aqui. Ó, a isca já saiu. Dá pra ver a isca daí? Essa daqui é a Magnete 75 da Lori. Ainda bem que tava com o passaguá facinho aqui. Senão ele ia escapar. Calma, peixe, calma, peixe. Calma, calma, calma. Fica quietinho. Deixa eu pegar você aqui. Vou pegar com o alicatinho. Esse aqui é o passaguá que eu uso pro caiaque, que é o passaguá da Maruri. Ó. Olha que amarelão. Bonito, meus amigos. O mais incrível de tudo é que a gente tá dentro de São Paulo, a gente está na represa de Mairiporã. Ó, de São Paulo, de Guarulhos, ali dá 20 minutos, 25 minutos até aqui essa represa. Tá livre, meu amigo. Vai lá. Conta aí tua história um pouquinho. Mora aqui há 40 anos, pesca aqui há 35 anos. É, 35 anos aqui nessa represa. Nossa Paiva Castro aqui, né? E tivemos épocas boas aqui, épocas do Black Bass. Black Bass. Black Bass aqui, né? Mas aí, infelizmente, deu uma parada. Veio o tucunaré. O tucunaré tava proliferando bastante aí, mas aí, além da pesca predatória, pô, teve dois anos atrás aí, teve um frio, a fria, né? É um frio muito rigoroso aqui e morreu muito peixe mesmo. Mas fala um pouquinho então da lei de preservação, né? Que é... Então, com a prefeitura, que eles aprovaram essa lei. Graças à lei aí, né? Graças à lei. A gente consegue ver de novo esses peixes. Secretaria de Turismo aí, a Prefeitura Municipal,
a lei está inibindo um pouco a pesca predatória e o peixe tá reagindo. É importante essa iniciativa das prefeituras, porque a gente tem percebido que as cidades começaram a entender que a pesca esportiva ela traz investimentos, ela gera empregos, né? Então ajuda comercialmente, turisticamente, como um todo, né? Então é importante a gente preservar, a gente manter isso, porque se não tiver o peixe aqui, o pescador esportivo que vem para cá, que vai precisar de uma pousada, vai precisar de um restaurante, de uma farmácia, enfim, vai ajudar toda a cidade. Se não tiver o peixe aqui, ele não vem. Simples assim, é matemática. Obrigado por trazer a gente aqui. Vamos lá. Represa vamos. De Mairiporã, estamos hospedados ali. Represa Mairiporã, Paiva Castro. Paiva Castro. Paiva Castro. Estamos hospedados ali no Recanto do Tatu, que é um restaurante. Eles têm ali um chalezinho para você ficar aqui, passar o fim de semana. Ou se quiser vir aqui fazer um bate-volta, almoça lá, que a comidinha é sensacional. Tem piscina, dá para fazer um day use ali. Maravilha. No peixe que eu esqueci de comentar sobre o acessório que eu falei ali durante a briga com o peixe, que é muito importante e tem me surpreendido bastante nessa pescaria. Eu uso sempre, né? Mas esse daqui já aguentou dois peixões hoje, que é esse carinha aqui, ó. É o Snap da Pure Strike Baits. A Pure Strike Baits, ela tem as iscas soft, toda a família de iscas soft ali, que eu gosto de usar bastante para Black Bass, Traíra e principalmente Tucunaré. Só que eu não estou usando hoje porque a água está muito turva, a água sujou bastante devido às chuvas que aconteceram aí nos últimos dias. Então a gente percebeu que o peixe está buscando uma isca mais barulhenta, com rato, e a gente teve bastante ação na superfície. O peixe está sendo atraído mais pelo barulho, pelo movimento, então ele não está conseguindo enxergar direito as iscas soft. Até tentei um pouquinho, mas como eu percebi que estava dando mais ação nas iscas com rato, eu continuei usando. E eu quero falar desse cara, do Snap. Esse Snapzinho desse tamanho aqui, ele aguenta 16 libras, ele tem uma capacidade de 16 libras. E a Pure Strike também tem outros, assim, toda a parte de Terminal Tackle você encontra na Pure Strike Baits. Esse Snap aqui, ele também tem de até 70 libras, que é o Snap que eu uso na Amazônia. Então aguenta peixe grande.